Leon. Ferro. Sete segundos. Roubada do Cascavel. Olha o passe. O chute travado. Em cima da marcação. A bola volta. Gol. Do Cascavel. Jorginho. No. O último segundo do primeiro tempo. Saiu jogando errado Minas. O passe errado estava esperto ali. Humberto. Ele deu a bola no Jorginho, tentou uma. A bola sobrou livre para ele. Aí ele não desperdiçou. Jorginho, restando um minuto ou melhor, um segundo para terminar o primeiro tempo. Ele marca um para o Cascavel. Zero para o Minas. No último segundo do primeiro tempo Falando do, da esposa Viu, a Laís Olha o lançamento Chegada da equipe do Minas Olha que drible lindo Gol Um golaço De Ribeiro Do Que drible maravilhoso! Deixou o Zequinha na saudade. Vai pra onde, Zequinha? Abertura no lado esquerdo. Renato briga pela bola, bola enfiada! Ferro! Gol! Virada do Minas! O Renato brigou pela bola, meio aos trancos e barrancos, e ela sobrou com Ferro. Cara a cara com o goleiro André Deco, ele não perdoou. Ferro! Faz o segundo gol do Minas, o gol da virada. Todo mundo de olho nesse jogo. Falta para a equipe do Cascavel. Biel na cobrança, rolou pro chute! Gol do Cascavel! Carlão! Na cobrança de falta do Biel, a bola atravessa toda a área, sobra com Carlão, ele pega de primeira, manda no fundo do gol! É o gol do Cascavel, o gol que mantém a serpente viva. Fez o passe, olha o Minas! Gol! Henrique do Minas na prorrogação! Teve muita paciência o Minas. E que passe maravilhoso do Luiz. Que encontrou o Henrique. E o Henrique mandou pro gol. Essa não deu pro André Deco Henrique. Três Minas, dois Cascavel. Minas vai se classificando com esse gol, Sandrinho. Johnny. Zequinha. Abertura na esquerda. Cruzamento. Olha o gol! Gol! Pode ser o gol da classificação dele, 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 dele. Johnny! A bola cruzada, o Johnny pegou de primeira. A bola bateu na trave e entrou. Pode ser o gol da classificação da serpente, Sandrinho. Ah, Guilherme Maia, que jogaço de futsal, que jogaço de futsal em Cascavel.